Ela é mansinha. Ó, e a vaquinha vem aqui, ó. Parece que é da cabeça do Daniel. Olha, chegou aqui perto de nós. Sabe que não, tá? É, ela avança. Ela chega devagarzinho e bate. É, sem vergonha. Eu gosto muito de criação. Vem. Vem. Paga mais graça. Cara. Daniel. Oi. Vindo da carreta, hein, mansinha? Que lá põe debaixo pra mim. Paga mais de graça, ó. Quê? Vindo da carreta, hein, mansinha? Que põe debaixo pra lá, agricultor. Vamos. Chegou e me deu o dia. O boi não quente, coisa, né, rapaz? O animal, você chama pra dar o trato, ele vem devagarzinho, vem até chegar e comer. Pois, vai saindo, cada um pro seu canto. É uma passa gorda. Então essa daqui, ela de vez em quando dá uma cabeçada. É, de vez em quando. Negrinho. Mas é estranho. Essa vaquinha aí, eu falo pro senhor. Essa é a mãe, viu? Ah, deu uma, duas, três, quatro fêmeas. Aquela é filha dela. Aquela pintadinha lá? Aquela é filha dela. Uhum. Tem outra ali que tá morrendo, filha dela. Aquela é filha dela e a outra vendeu. Todas as quatro aí, quatro fêmeas, não trouxe nenhum macho. Gente, eu vou perguntar para esse querido senhor aqui. Pra que que ele usa isso aqui? Vocês vão ver que interessante. Isso aqui, ó. O senhor usa pra que isso aqui, ó? Isso aqui é pra puxar pedra. Tá vendo, pessoal? É isso que eu queria que ele falasse. Se eu pôr uma pedra em cima das coisas aqui, ó. Ó, ele fez... Ele fez pra puxar pedra. Grande, pessoa, se a terra for dura mesmo, que pode passar isso aqui, o senhor pode pôr uma pedra grande, excelente. Aí, ó, ele, da outra vez que eu vim... Ele mesmo que puxa ou puxa com o cavalo? Não, ele mesmo que puxa. Ah, ó, ele fez, ó. Tá vendo? Sim. O senhor que fez, né? Eu que fiz. É, ele que fez, ele gosta de falar. Eu fiz pra mim, mexer com pedra mesmo. Ó, aí, o que que ele faz? Ele gosta, eu quero ver... Ele puxa a pedra... Olha, ó, esse é picão... É, picão. Vem cá agora, que eu vou mostrar aqui. Ele puxa a pedra, gente. Eu mostrei já numa gravação que eu fiz aqui, pra fazer isso aqui, ó. Ó. Ele coloca a pedra no chão, apruma ela e coloca os pontaletes, ó. Tá vendo? E aí segura aqui. Eu vi na casa dele vários lugares que ele fez isso. Eu vi aqui também, quer ver, ó? Deixa eu ver se foi por aqui que eu vi. Foi do outro lado. Foi lá do outro lado que ele faz. É, e ele fica feliz, ele tá todo contente hoje, ó. É difícil gravar com ele, viu? Já vou deixar bem claro que é difícil gravar com ele. Mas graças a Deus dessa vez ele deixou gravar. Você só desculpa a imagem que está escura. Que eu estou debaixo de um telhado bem baixinho. Que para ele que é baixinho dá certinho. Eu sou um pouco maior. Aí, o que que eu fiquei admirado de ver? Deixa eu mostrar aqui, ó. Ó, ele puxa a pedra. Aqui, ó. Ó. Coloca a pedra embaixo, coloca o pontalete. A mesma coisa aqui, ó. A pedra embaixo. Ó, o pontalete, aqui também, ó, a pedra embaixo, tá vendo? Pontalete. E assim ele fez naquela construção lá, bem antiga. Ele fez aqui, ó, no alicerce da casa. Aqui eu mostrei ontem, vou mostrar de novo. Aí, ó. Ó, pedra e coloca... Ó, vou falar uma coisa, viu, gente? Eu fiquei, assim, apaixonado por esse velhinho. Um homem inteligente. Olha, dá uma olhada. Se eu fosse fazer uma casa, ou se eu for fazer uma casa na roça, tá aí uma ideia excelente, ó. Tá vendo? Todo canto tem pedra. Olha lá, pedra. E ele coloca os pontaletes para receber depois as vigas lá em cima. Deixa eu ver se eu acho mais aqui. Aqui, aqui é alicerce comum. Ali tem mais outro. Aqui, ó. Tá vendo? Agora vocês calculam. Eu não sei com quem ele aprendeu, mas, ó. Pedra assim, ó. E ele corta a pedra, né? Ele corta a pedra. Ele tá lá num papo com a Madalena que dá gosto, ó. Olha lá. Sabe o que eu tava observando? Eu até falei pra Madalena. Esse homem até me envergonha. O que esse homem fala, graças a Deus e nosso Senhor Jesus Cristo,
E cada vez que a gente começa a conversar, ele tira o boné e ele fala, pela graça de Deus, nasceu Jesus Cristo. Calcula uma fé que esse homem tem. Hã? Ele está falando aqui. Hã? Depois se perto, ele fala, o que é a mulher? O que ele acha da mulher? A esposa? Hã? Ei, que beleza, hein? Fala que beleza, mim, hein? Não volte, seja Deus. O senhor falou para mim que é a mulher. Que jeito? A mulher. A mulher para o homem, o que é? A minha? Não, a mulher para o homem, o que é? Ah, é a bênção maior que Deus deixou no mundo. Não tem coisa igual. Tá vendo, pessoal? Se eu tenho 30% de bênção de Deus, a mulher tem 60%, 120%. Tá vendo, gente? Se não fosse as mulheres, não tinha nenhuma que pisando em cima da terra. É verdade, mão pro céu. Eu tenho uma fé que eu vou falar a verdade. Da lei de Deus, aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Os 10 mandamentos da lei de Deus. Então quer dizer que aquele que considerasse a mulher e queria bem ela, já ganhou o rei, já está sentado junto com Deus, lá naquela cadeirinha de ouro, lá no céu. Tá vendo, pessoal? É. Aí, ó. É, mas é mesmo. Como é que o senhor... Olha aqui. Estamos precisando e não estamos precisando de bobagem. Estamos precisando das coisas de Deus. O homem sem mulher é a mesma coisa de ele faltar uma perna. Concordo. É. Ou até as duas, dependendo. Ele gosta. Então, eu ainda tenho dado conselho. E eu tenho feito muito... Ah, você quer ver? Lá em Santa Rita tinha um doutor. Sei. O doutor especial. Chamado doutor João Luiz de Lima Dias. Que mentalidade boa, Madalena. Botei o sobrenome do doutor. E ele era parteiro. Parteiro? E a mulher dele era parteira. Sei. Eu pegava eles lá em Santa Rita. Santa Rita é uma cidade. 5 horas. Sei. Eles a cavalo e eu de pé. Vim embora. Sabe o que eu vinha fazer? Fazer parte das meninas aqui na rua. Só. Aí, tá vendo, pessoal? Quantas crianças nasceu na mão daquela, a chamada Nina. Dona Nina? É, Nina. Sei. E o doutor é doutor João de Meles Franco Dias. E hoje mesmo, se eu levar a mão assim na parede, o senhor enxerga a foto ali. Ah, é? Até hoje. Só precisa ver que doutor, que médico. Que bom, né? É. Aí, eu trazia ele. Lá vem a Délio, carregando a carga. Olha. Eita, Délio. Olha. E vou falar uma eu coisa pra vocês. Ele. É. E nós ia de casa em casa fazer parte. Meu Deus, que... Tempo bom. E saí de pé dessa cidade, 28 quilômetros. 28 quilômetros a pé e eles de cavalo. Isso, de cavalo. E vim embora. Eu ficava aqui 15 dias. Ah, entendi. Então, eu andava com eles aí fazendo, ajudando eles a fazer os pais das meninas. Sei. Isso aí não foi, né? Eu nunca perdi uma criança, nem uma mulher, nem uma mãe, nem uma mãe, nem um pai. Que coisa boa, né, meu amigo? Aí, gente, ó, isso que eu admiro nele. Doutor João? Ele louva a Deus assim que eu fico. Foi o homem de até envergonhado. Que deu pra Deus. É. Porque ele tem uma coisa, ele cuidou naquilo que Deus pede pra cuidar. É. Eu tenho uma esposa, eu tenho uma esposa abençoada. Eu tenho uma esposa abençoada. Ah, tem. Tenho, eu tenho. E é que se o senhor tem a sua esposa, sai na palma da mão. Se o homem tem 30% de valor para Jesus, a mulher tem 120%. Tá vendo, gente? Passou dos 100%. Eu fui no seminário. Eu acho que 2003 eu estava no seminário. 2014, 2015, 2016, 2017 que eu vim embora. Ele fala no seminário lá em Canção Nova. Então, que ele foi lá fazer, acho que encontro. Tinha algumas pessoas como o senhor. Lá no seminário. Sei. Eu chamava a gente, daí eu já tinha as máquinas lá.
E vinha interrogar a gente o que a gente estava fazendo. Sei. Se estava plantando, se estava colhendo, se era casado, se era solteiro. Então, foi para a pessoa. Não tem coisa mais abençoada de Deus. Eu gosto de mandar com leite, senhora. Do que isso aí. Agora, semana que vem eu já levo. Vou levar. Ah, pessoal, eu estava falando que semana que vem ele vai lá no Banco do Brasil. Vai levar no banco, né? Vai levar no Banco do Brasil mandioca pro pessoal lá. Ele leva um saco de mandioca limpinha para eles lá. E esse dia atrás ele levou inhame. Ele tem um coração muito bom. Ele disse que aquilo que tiver aqui na... Um ano e dois meses. Um ano e dois meses. 14 meses. Mas tá na frente. Se passar mais 3 meses, não presta mais. Escutou aí? Essa aqui não deu problema. Oh, como é que você conhece, Adélio, o ano que tem o pé? Um ano e dois meses, né? Que eu plantei ela e marquei, né? Marcou, né? É, 14 meses tem. Que não tem. Olha o que ele tá falando. Se tiver aqui sobrando, é para passar pro povo. Lá no hospital também. Leva no hospital também? Entendi. Essa aqui não, essa aqui pode ficar até 2 anos. Não, tem creche, tem hospital. Essa aqui, a pão. Tem mais. Tem a casa dos idosos. Isso aí, a pessoa que vai sobrar aqui, não deixa sobrar não. Arranca tudo agora, ó. E leva, entrega. A caixa de banana, olha ali pro senhor ver. Até não tem bala. Se o senhor viu o tamanho de um corte de banana que tem ali, só não. É, se ele soubesse de onde, né? De fato, nós levamos um, né? É. Levamos um monte. Quiser levar um resultado dele, tá certinho. É, eu já fiz ontem foto ali, ó. Eu fiz o retrato ali dele ontem. Eu fiz o retrato ali ontem. Ah, foi. É da banana. É, o outro vai pro. Um caixão grandão. Aí chove. Bem grandão. Aí chove. Que chove, pastor. Oi. Você lembra do vídeo da minha abobrona? Né? Da abóbora. A Laveriel. Da abóbora que você fez? É, daquela abobrona grande. Mas o tio Cícero não tava. Não tava aí. Não, Ariel. Não tô lembrado não. Não tá lembrado. Quem fez o vídeo foi o... Kaique? Kaique. Ah, não tô lembrado não. Uma abobrona grande. Deu 4 doces. Quatro? 4 formas doces. Eita, beleza. Rapaz, hein? Deu 48 quilos. A abóbora quebrantou. É, menino. Essa mandioca aí foi ele que plantou. Foi. Mas ele não tinha jeito de acudir. Não dava tempo de... Passou pra mim. Acudir que ele fora tomar conta. Bom, muitos estão entendendo a conversa, né? Eu ou seja, ele não tinha tempo pra limpar, pra conservar. Tava fraco nesse aqui. Ah. Eu não tinha companhia ali plantando com ele embora. Sei. Então, aí o que aconteceu? Olha lá, tá limpando, ó. Era serviço do vozinho aqui, ó, que o Adélio tá fazendo. Só que ele não tem mais, gente, não consegue mais a resistência física dele. Segundo os filhos, ele tem mais de 100 anos, é. no documento tá aí. Ah, onde a moça explicou pra mim. Quando ele foi casar, né, Adélio, que tiraram o registro de nascimento dele, né? É. Ah, quando ele foi casar, ele casou com 16 anos. Então, aí foi que foi tirar o registro. Aí foi fazer o registro dele, tem mais. A turma, uns acham 103, outros acham 104, outros 110, daqui a pouco você tá que nem Matusalém. 300 mas anos. O registro dele tá marcando 90. E eu aprendi a mexer com o mandioca. Quando ela vai ficando aqui, a gente tá ali agora. Então é logo. Essa parte de cima aqui vai secando. Sei. A hora que for secando, você vem com tesourão, tá? Tá, corte, tira aquele galho seco. O galho, né? Os galhos. Sei. Aí a produção volta lá, quando você tá tirando e carrega aqui pro um lado, a produção volta lá nela. E vem crescendo. Você nunca perdeu. Não, senhor, sabe pra quê? Você pegar e gritar, eu da minha mãe sabe que mas é pra não voltar. Esse seria eu, vou falar a verdade. Esse seria eu, hein? Vem vindo ali. Sariema. É Mirema. Olha lá, Sirema, vem vindo ali, gente, ó. Olha lá, toda a. Como é que fala? Toda ancha. É. Tem só uma, né? É casar. Então, mas a outra tá vindo aí, né? Tá. Siriema lá, ó. O daí está lá, é Miami. Olha a Siriema lá, ó. Sim.
A siriema lá, olha lá, a siriema lá. Eu trato delas. Trata delas? Vai lá tratar delas então. Jogo milho pra elas. Vai lá jogar milho, vai lá, vai lá. Vai lá jogar milho pra elas. Vai lá jogar milho pra elas. Mas não tem milho aqui agora. Ah, não tem milho aqui? Tá lá, ah, é? Eu tenho que trazer milho pra elas. Eu trato três siriemas. Tá vendo, pessoal? Ele trata de três. Pensando, tá junto comigo. Olha lá, lá, ó, tá vendo? Ó. O dia que ação mesmo. A outra está ali em cima. A outra cantou ali em cima. Pena que agora eu estou com o celular e aí onde eu precisava de um zoom para vocês verem. É um casal, só anda em casal. Essa aqui desceu. A outra escutei ali em cima ela cantando. Ela está subindo ali, ó. Olha ela lá, perto do pé de árvore lá. Olha lá subindo. Olha lá. Que bonita, ó. Lá no alto lá. É, daqui de mim não tá muito longe não. Olha, tá vendo? No meio do mato, perto da caixa d'água. Olha lá. Eu entrei aqui para tentar sinal de internet e não consegui. Mas consegui isso aqui, ó. Olha lá o gatinho, ó. Que vida mansa, hein? Ah, sossega, hein? Que tranquilidade, hein? Vou falar uma coisa. Só dorme? Come e dorme? Eu acho que é o macho da gatinha lá embaixo. Pode ser que sim, pode ser que não. Deixa eu ali registrar que o Adélio tá me chamando. Pra mim ver o que ele tá querendo. Ô Adélio, o que que é? Ali tem uma correia de chinelo inteira. Podia botar no chinelinho dele. Tá, é de um chinelo havaiana. Você tá achando que eu não já vi? Ah, esse não vi não. Moradinho de burro ainda. Esse aqui de minha até com burro. Não vi não. Ah, passando certinho. Mas que raridade, gente. Eu arei, a vaga tá tudo com a mula lá. Foi? Ela é a mula, né? É. Porque ela é a única que... Você agora vai ser o novo piloto disso aí, Ariel? Ah, quando o vovô for mexer, que eu tiver uns 8, 9 anos, daí eu posso ajudar o vovô. Tá vendo? Você tá com quantos anos agora, Ariel? 7. Então daqui 2 anos você tá trabalhando já com o vovô, puxando isso daí. Uhum. Quer dizer, você não tá puxando, quem vai puxar é o... É o burro. É o burro. Você só vai segurar. Olha só que raridade. Vai, erga. Aquele ali é controlador de quê? Ah, que ele mexeu lá? Esse aí é pra virar do outro lado, né? Como? Aí o senhor pega ele e vira aqui, ó. Ah. Aí. Aí, ó. Eu lembro meu pai fazendo isso. Ah, então isso aí vira. É, aí depois o senhor deve virar do outro lado pra vir arando. Aí. Pois é. Aí trava, né? Tô vendo a trava. Acabei de ver a trava lá agora. Vovô, puxei. Ah, não. Puxei o cavalo. Tô... Isso aí puxei, eu não vou fazer. Vai, um pouquinho, vô. Ah, vai, então vai. Aí, ó. Maneirinho. Tá bom. Chega. Chega do você, cavalo. Mas olha só, eu passei ali ontem, eu não vi. Não, você não viu, eu tava perto do rio. Não vi, não vi. Aí o Ariel vai fazer assim. Que maneirinho. É, pelo que pouco você mexeu ali, não é muito pesado não. Mas para o animal isso não é nada, né? Não, mas como jogador. É. Porque ele é pequenininho, né? É de um burro só. Não, Ariel. Eu lembro meu pai falando assim. Não corta não. Pé. Pé, sua besta. Vou ficar a corda no pé do animal. É. Vira. Ei, meu sogro, se você pudesse ressuscitar, hein? Deixava nós puxar, mas nós não. Era um homem trabalhador, pensa no homem trabalhador. Mas também quando ele dava pra folgar na corda dos filhos, folgava. Eu gravei já. Que linda, não? E a outra também lá. É grandona, né? Eu acho que meu pai trabalhava. 9 anos. 9 anos e a outra pequena? A outra pequena, mesma idade, 9 anos também. Então. Eu gravei ontem. E o negócio tem que ir, olha. Ontem ele mostrou pra mim. Mostrou? Ô, com alegria ainda.
E, engraçado, ele não tira o mel, né? Não. É, ela é... fixa ali. É fixa ali. E dali que sorta o enxame que eu pego lá. Que coisa boa, né? Ah, enxame aqui, ó. Então? Todo ano ela sorta um enxame por lá. É, você falou que ela é a mais velha, né? É, mais velha. Então quer dizer que eu pego e pego o enxame. Olha lá. Ariel, vai, Ariel. Ah. Aí quando chover a água vai fazer um rego aí, ó. Eita! Vou virar. Tem que ser pra lá, vai. Ariel! Olha o pé aí pra você não machucar, Ariel. Só pra falar a verdade. Esse daí nasceu, esse nasceu sob encomenda mesmo, viu? Esse aí é o criador da chave Roquete. Tá bom, senão vai cansar o braço. E aqui estamos nós indo embora e o Cícero tá carregando ali, dizendo que dá conta ainda. Ah, não. Que tá veinho, mas não tá morto. Não tô morto ainda não. O homem aqui tá com mais de 100 anos e tá firme e forte. E vou falar, hein. Dá gosto de viajar com ele. Ainda bem que dessa vez a minha estrela brilhou pra ele, né? Só que é verdade, viu? Eu falei com o ele pra ganhar, e o coração desse homem foi difícil. É raro, viu? Pensa num homem desconfiado. Mineiro, já viu? Aí eu fui, fiz Mineiro uma é desconfiado. Grava, conversei. Sistemático. E aí fui. Ele tá bem doce, outro também. Mas aí a arvaiada que eu plantei, rua da casa, agora... Acho que eu levava a sim. Mas Deus não vai deixar não. Deus não vai deixar não cair. Vou arrumar as coisas. Aqui. Tá acabando de arrebentar. Se você não segura, vai arrebentar. Segura, Lia. Vai lá levar pra tua mãe, vai. Acho que ele vai ficar ali, né? Eu tô pegando tudo aqui. Vai, vai, Diego. Leva sua mãe, me dá com sua mãe cozinhar. Chega lá, o almoço já tá pronto. Fica esperando, mano. Ele gosta demais do senhor, né? Toma, hein? Ele gosta demais. Eu achei que se eu fosse pai dele. Pô, vai lá, no fim, no fim o vô é pai duas vezes, né? É. Eu falo porque eu tenho os meus netos também. Peraí, peraí, vamos descer devagar aqui. Então, pode ser se não... Ah, você não pegou a corrente, né? Tá ali. Um pouco pego, ó. Tá lá. Vou esperar ele um pouco, eu vi o peso vem. Ah, ele quer que você faz isso, ó. Ele tinha que descer lá, tem que arrancar pra fazer doce. Mas tá perto. Tá, né? Tá, ué. Ó, gente, eu quero deixar uma observação aqui, que me é necessário fazer. De novo? De novo, outra vez, novamente. Aqui de tem novo, não. Umas pessoas... que entra no canal para comentar, que a gente vem na roça só para levar material do pessoal. Não é bem assim não. Isso magoa muita gente, viu? Magoa muita Mas gente. Mas não é, gente. Sabe o que é? Cortando a conversa do Cícero aqui. Pode falar. O pessoal da roça, eles têm um coração muito bom. E o senhorzinho lá mesmo falou que ele planta e acha que ele vai deixar perder tudo. Então ele reparte com as pessoas. É, seria egoísmo na parte dele deixar que perder... E não dá para os outros, né? Aí ontem ele encanou que eu tinha que levar mandioca daqui. E eu não vou comer isso aqui tudo sozinho. Tá na cara que não. Aí, que tô que levando eu faço? Rama ali também. O que eu faço? Eu reparto. E aí eu fico chateado com esses comentários. É, para comer sozinho tem que comer a semana inteira. Um mês inteiro. Só mandioca. Aí pronto. Aí. É. Agora nós vamos ali. Ele quer mostrar... da bomba carneiro pro Cícero e eu tô indo junto, né? Porque eu sou que nem carrapato no Cícero, eu grudo nele. Uai, mas se não fosse assim eu estranharia, né? Verdade. Eu estranharia, hein? Tem homem que quando a mulher fica doente ele torce para morrer.
Ele torce, ela pega dengue, já fala que tá com Covid, do senhor com dengue. Mas eu não sou assim não. É porque, olha, eu gosto mais da roça. Eu vou falar pra você, a pancada vai ser daquelas bem dadas, porque... Ah, sei que eu disse também, né, Adel? Põe o pimentão aí, né? Vamos lá. Eu gosto demais da roça, então se ele vai, eu vou junto. Hã? É. Olha que cana bonita, hein? É doce? Essa cana é doce. Vamos ver se ele vai bom. Vamos. A pimentão ali embaixo. Pimentão, ah, é, caiu, né? Foi de onde? Jogou fora? É, eu joguei fora que ele é adoençado, né? Não, isso não tá adoençado, não. Não, tem o furinho dele ali. Aqui? Ah, tá, tô vendo. Aí deu doença nele, eu joguei fora daí. Mas, gente, dá uma salada a natureza aqui. Se encarrega de comer. Fazer o quê, né? Na cidade dá pra comer isso aqui de boa. Peixe não come, hein? Será que eu dou conta de pular? Porque hoje eu tô de chinelo. Raro. Ai, dei. Joga aí, vai que costa. Ah, agora já foi. Quer que eu leve? Quer que eu gravo? Descansar sua mão um pouquinho? Toma. Então vai lá. Vamos ver a bomba carneiro do meu companheiro. Cuidado aí, nego, pra você não se machucar. Vem, pode vir. Você quer destravar ela? Ali, pessoal, ó. Eu já vi bomba carneiro. Opa! Cai pro chão. Vai, trava outra vez lá pra mim poder ver, trava. Agora tem que vem aqui desse lado, sim. Deixa eu puxar o pé. Vem aqui desse lado. Então, o que eu vou fazer? Ah, agora que eu entendi. Deixa eu travar? Deixa ele só. Deixa eu encostar aí, pra eu poder gravar melhor. Bom, o pessoal já viu, bomba carneiro, né? Lógico. Ela tá travada agora. Travada. Ou seja... É, por causa do jeito que... Cabeça de carneiro, né? Sei, não entendo, não. Bom carneiro. Aí ele colocou ela aqui, ó. Essa água aqui, ela vem da onde? É sobra da represa. É sobra da represa. Aí você afundou, porque tem que colocar ela na parte mais baixa, né? 2,5 metros a 3. Mais baixo do que o nível mais da... Mais baixo da água. É. Aí ali tem uma trava. Vai lá, Ariel, destrava pra nós, pra mim poder ver. Só afundar aí, Ariel. Aí, agora, a partir de agora... Tá batendo. Ela vai jogar água até? Ah, joga 80, 100 metros. Ah, até 150 metros. Ela manda nesse caminho. Ela manda nesse caminho aqui, ó. Nesse caninho preto? É. A entrada de água dela é esse aqui, ó. Ah, é? É. É, a água que vem de lá. E aí, se deixar 24 horas, 24 horas funcionando? Só se entrar assim. Entrar assim, que ela trava aqui daí. Ah, entendi. Aí, limpa ela e vai mandar água novo. Essa, ah, tô vendo ali o número 4, então quer dizer que tem mais números. Não, tem a 5, tem a 2, a 3. Entendi. A 4. A base ali você fez de quê? Essa base é um pouco sufincado aí. É de brincadeira. É um toco. Eu já ia pensar no concreto, você vai me falar que tem um toco. É um toco. Mas que madeira? Cedro. Cedro, né? É. Pois é, pessoal. Tá aqui uma bomba carneiro funcionando. Vai travar ela agora, Eliel? Hã? Sabe travar ela? Tenta lá, vamos ver se você é capaz. Conseguiu! Opa, não! Não, tem que erguer, calma. Coloca lá e puxa pra riba. Não, ainda não. Hã? Pode entrar aí dentro? Não, eu vou te abaixar lá, você consegue. Baixa. Olha lá, puxa lá. Aí. Agora eu consegui. Sabe o que eu tava pensando aqui? Se você fizer um laço, uma madeira mesmo. Vou dar um laço aqui. Um laço e puxar. Né? Meu cérebro começou a trabalhar, de vez em quando ele faz isso. Podia ter um furinho lá. Fazer, pode furar a ponta do... É só que esse aqui é metal, ó. Fazer um furinho aqui, deixar um laço aqui, um arame amarrado. Ou então aqui mesmo, na ponta da madeira lá, você faz um laço, que nem aquele jogador de cachorro, e puxa. Isso é. Gente, é a primeira vez na minha vida que eu vi uma bomba carneiro funcionando.
Agora nós estamos margeando essa represa para ver se a gente encontra, como ontem, tinha peixe bem na flor d'água. Mas é que peixe é esperto, né? Não vai ser fácil ver, não. Os pequenininhos você vê de monte, mas as grandonas que a gente quer ver, é muito cheio de lodo, não dá para ver mesmo. Esse lodo ali atrapalha realmente. Mas aqui tem grande que eu vi ontem. Bem grande. Ali dá pra ver lá embaixo. É onde o sol bate, né? É, não vai adiantar, não vai dar pra poder ver, não. Mas tem trairão aí que ele falou de quilo. É a zamboa, ele chama ela de zamboa. Ah, pessoal, ele ganhou. Quando você ganhou isso aqui? Ah, isso aí já foi um ano já que eu ganhei. Um ano. Plantou quantos? Eu plantei dois pés pra nascer esse aqui, ó. Nasceu esse. Olha só que... Parece uma cerejinha, tá vendo? Ele chama de zamboa. É. Um pé... E tem espinho, né? Ah, por isso, sim. Tem espinho. É, aí essa bom, daí né? Você já vai deixar pegar pra comer, né? Senão vai estragar. Pega aí, ô, Ariel. Pode pegar. Pega de baixo, de cima tá verde ainda. Olha o espinho. Olha o espinho. Ele parece um pé de rosa, né? É. Olha lá como é que é inteligente. Ele não puxou, não. Ele torceu. Comer. Eu, burrão, já ia puxar. Aí ele torceu. Daí, não, azedo? Eu tenho certeza que tá azedo. Azedo? Azedo, azedo é mal. Azedo é que só. Eu sabia porque ela tem que estar vermelhinha pra ficar doce. Que beleza. Ela tem que estar vermelhinha, igual um vinho. Pra ficar doce. Ela é azedo. Pode dizer que já me deu. É azedo. Mas aí faz dela, você pode fazer vários. É, pode fazer vinho dela, suco dela, sei lá o que mais. Ó, vou mostrar pra vocês um filtro que ele fez, ó. Essa caixa aqui é um filtro, tá, pessoal? Aqui tem um cano, dá pra vocês verem lá, ó. Aí a sujeira chega na caixa e não passa, a sujeira é mais grossa. Não passa. E a ideia de roceiro que funciona, tá bom? Mostra aí. Tá longe ali, ó. Mostra aí o. Oi? A florzinha. A florzinha? É. Aí, ó, batata doce. Você falou? Batata doce, quando tem batata, já é da florzinha, né? Já tá na hora de arrancar ela. Tá feito aí tudo, tem? Né? Ah, ali, ó. Ali tem mais uma. Ali tem mais uma. Tá cheio de florzinha. Cheirosa. Cheirosa? Cheirosa. Cheirosa. Eu não senti não, tô com cheirador ruim. Tá bom, tem um cheiro sim. Terrinha fofa, né? Pode ficar. Obrigada. Tem que ver se nós achamos a rua dela. É, preciso levar tentando pegar fora da rua, você não consegue. Uma ramona de mandioca aí? Tem, esse aqui é amarelo. Mandioca gigante? É. Esse aqui eu arranquei no fundo aqui, ó. Ó, você ir ali, ó. Com tamanho. Que brutamontes. Vamos conseguir achar, ué. Aí. Não conseguimos. Talvez seja aí que esteja. Aí, ó. Aqui, olha. Já tá nascendo ele. Olha lá, olha lá a outra lá. Tá vendo lá? Aí. Plantar no vaso. Essa é bonita. Olha, gente. E é bem roxinha. Dá um doce que... Eu gosto de doce, mas ela é roxo por fora e roxo por dentro. Até nunca tinha visto de perto. Que doce que ela dá, viu? Aqui ela é roxa por fora. Eu vi. É bonita, né, Ariel? Uhum. Olha, Ariel. Já dá vontade de... Ó, eu já falei pra você que tem um rapaz chamado Paulo. Ele gosta muito de você, que é um bem muito grande. Não é só ele não, a família dele. E muitos inscritos do canal gostam de você. Manda um abraço pra ele. Aí, manda um abraço pra ele. Paulo Basile. Um abraço, Paulo Basile. É isso mesmo. O que mais? Só isso? É, vai aprender. Eu sou o Ariel. Eu sou o Ariel. Aqui tá meu avô. Aqui tá meu avô, eu ajudo ele. Um desguro todo dia. Não desgruda mesmo, você parece que, olha, eu confundi o Adélio achando que o Adélio fosse pai desse menino. Tanto que ele tem como que pode com o... Gostar
um neto amar tanto o avô desse jeito. Eu acho lindo isso daí. É raro, né? É raro. Eu só espero em Deus que isso aí dure muitos anos, porque do jeito que eu ando vendo e... Ai, sem comentário. É complicado, né? Neto, o quê? Agora eu vou comer a batata doce, roxa. Ele come alface. Aí, dá um pedacinho. Pega ali o... Eu como pra comer. Pega ali pode o... saber que é bom, viu? É gostoso. Eu lembro quando eu tava grávida do Rafael, que eu fui na roça colher batata. Eu ficava o dia inteiro comendo batata. E o povo fala, vai fazer mal pra essa criança. Para de comer batata crua. Olha uma na pele de você ali, ó. Pega sua perna no seu pé lá. Aí ela aí, ó. Foi, ele achou a rua aqui, ó. Agora bateu o enxadão em cima de uma lá. Olha lá uma lá. Olha lá ele, olha lá, perto, ali, ó. Pequenininho, mas é, ó. Aí, isso, agora você achou. Ei, terra abençoada, aí, meu aí. Deus. Passou que fica. Não sei se cortou ou não. Eu ia falar pra ele cortar uma forquilhinha pra mim. Forquilha? Né? Um galinha assim com forquilha. Entendeu? O que é? Então paga esse saco, né? Eu vou com o vovô. Fica, não, fica, espera aqui, Eliel. Espera aqui, rapaz. Deixa o vovô lá. Você tá de chinelo, não é muito bom, não. Ele vai cortar uma forquilhazinha de uma árvore ali. Grandinho, viu? Adélio, assim um pau grande, assim. Um forquilho pequeno ou grande? A forquilha pode ser pequena. Mais um pauzinho que dê pra mim ficar de pé. Tentar arrancar, né? Tem que arrancar a batata doce. Que caixinha, uma! Nossa, isso aqui é batata doce grande, rapaz! Não vai achar nada. Achei uma. Cortei metade. Tadinha da batata doce. Olha lá, tem uma grandona aí, Ariel. É bem aí onde você tem uma. Ele já cortou uma, já, bem. Aí, Ariel, põe a mão aí. Ela tá aí. Ela tá aí. Não, ela tá aqui, eu sei. Eu cortei ela. Muito grande. Ah, mas você cortou. Cortou. Nós fazia leira, acho que ela está até grande. Fazia leira, sabe? Aí cortava a rama, corta a rama aí que cortar. Deixa eu cortar a rama, vovô. Se eu cortar uma, eu corto uma. Tá bom. Olha a Madalena me ensinando coisa que eu nem sabia que ela sabia. Isso aqui é a ponta, né? Aí você corta desse jeito aqui, a rama plantar. A ponta não vai? Vai. Vai também? Aí, ó. Nós ia com picuá assim, ó, na frente aqui, cheio de rama. Aí a forquilha é um pouco menor aqui, esse menor? Aqui, ó. Quer um corte menor? Porque eu não consigo, eu não consigo. Dá pra você cortar aqui. Lá no cabo do... Aqui? É, ou aqui? Porque eu não consigo, é mais ou menos aí. Porque a leira é mais fofinha, né? Aí. A leira é bem fofinha, assim, que é. Uma crista. Aí nós vinha assim, com a rama, ponhava lá e ia fazendo assim, ó. Assim. Não, é. É de jeito mesmo também. Deixa eu, sabe? É que aqui tá duro. É. Mas a galera é fofinha, nós enfiava assim, nós jogava. Vem mais pra cá, Preto. Vem, tenta fazer mais pra cá. Onde tá mais fofinho. Imagina que aí seria... Isso, aí seria a rua, fincava ela, né? Fincava ela assim, ó. Só que lá no caso, lá na coisa, ela fica, né, Ben? É, ela fica porque a terra tá bem fofinha. É, tem que estar molhado. Agora, o nós aqui tá diferente. Nós aqui é assim. Vamos supor que isso aqui é a rua. Fazer uma rua, mais ou menos um pedacinho de rua fazer. Você achou até uma batata lá? É, é mãe. Aí tem batata, tem flor, tem batata. Cuidado, aí a vovó uma batatinha. Aqui, ó, aqui é a rua, né? Olha o que você faz. Dá um aqui. Dá outro. Aí, né, pega e puxa a terra. Pronto.
Só isso. É porque nós trabalhamos o dia inteiro plantando. Você já então, é grande, né? É, coisa grande. Aqui nem planta pouco. É. Com meia, assim. Trabalha o dia inteiro. Imagina você trabalhar o dia inteiro abaixado. Né, aí para nós não ficar abaixado. Então um nós ia assim, ó. Ia plantando, jogando. É, enfiando. Desse jeito também. Aí algumas que não coisavam, mas coisavam com o pé. Assim, e tem gente que faz diferente. Terminadinho. É. Tem gente que pega a ponta da rama, assim, ó. Vamos supor. Isso aqui é a rama, ó. Aí, cortou, né? Isso aqui é a rua. Eu só afinco esse aqui, ó. Pronto. Perfeito. Ela é boa. Olha só. Essa é boa, né? Vamos fazer isso aí. Ali no meu lugar que eu tava ficando. Um pouquinho mais fundo. Que bom, hein? Beleza, hein? Dá pra, mais uma. Dá pra cuidar de uma família já, ele, ó. Aí, ó. Dá pra comer uma, pra tomar doce. E esse aqui eu vou levar pra minha. Tem que fazer arte. Tá com brotinhas aqui. Tá com brotinho. Tá pra fora da terra, tá com brotinho. Como? Fala. Vai do lado de lá, ó. Que? Isso, raspa aí pra baixo. Ariel quer fazer, gente. Ei, mas tá uma discussão agora que eu dei um facão pro vô dele. Um facãozinho que tava lá em casa e que eu não usava. Eu não usava porque tem outros. E também um machadinho, eu tinha dois machadinhos. Dei o machadinho pro vô e o facão pro vô. Ah, esse menino encrua nesse facão. E quer porque quer o facão pra ele. E o Ariel vai ter que dar, o Adel vai ter que dar os pulos, porque agora ele tá trabalhando pra ficar com o facão. Ele quer o facão. Queria machadinho, vou dizer que não. Ah, então eu quero facão. Machadinho não. Acertei machado, não é machado? Não, mas não posso. Acertei machado de picar osso. Tio, vem cá. Machado de picar osso. Vamos mostrar pra você, onde que abaixa o cavalo. Olha aqui, ó. Olha minha cara. Vai com calma. Ó, vô, você arrancou minha batata doce? Nada viu, hein? Mostra aí, Irene. Três. Botar no saco. Tá no lugar macio ainda, cortou ainda, ó. Ó. E grande. Ó. Ah, você. Ai, que. Bonita, né? Aí aqui, vem cá então, ó, pra você ver, olha cá, ó. Aí aqui. Com a mão, rapaz, olha só. Que cor, a terra é macia onde ela fica, né? Aqui tá uma ninhada aí, ó. Aí, ó, que bota. Tio Cícero, isso aqui eu não aguento pegar, não. Uma vez aqui. Se vira. Né? Aí, ó. Tempo você procura um lugar macio com a capa da doce. Aí, ó. Aqui, ó, mais uma. Olha aí. Tá brotando. Agora só no encadão. Não, aqui não é bom mesmo. Vamos embora. Aqui, ó. Ó. Vamos colocar com encadão. Quem sabe tem mais. Ah, mas parece que vai ter mesmo. Parece que aí tem um lugarzinho. Tá mais fundo um pouquinho. É, mas. Olha lá, tem mais um ali, ó. Não era. É. Tem alguém gritando lá? Gabriela. Tá chamando você? Eu vou, é isso? Não, vó. É, Madalena, desse jeito nós vamos começar a parar o motorhome na estrada e começar a vender pimentão, vender batata doce, mandioca, rama de mandioca. E falar assim, ah, ajuda aí pessoal, nossa viagem depende da venda desses produtos. Vem lá do sítio do Adélio, coisa de primeira linha. Foi mais abençoado do mundo é levar, mãe. Mas não é comer isso aqui, repartir para quem gosta. Comer. E repartir para quem gosta também. Olha que benção de pimentão, pessoal. Tá? Vocês estão vendo aí, ó? Tem lá, dá um irmãozinho lá. Lógico, mas sem dúvida. Sem dúvida que sim. Vai, cada um mais lindo. E eu tava vermelhando já. Põe na carne. Nossa, esse aqui, ó. Fazer pimentão. Né, eu gosto dele frito. Mas eu tava estaqueando aqui, não dei conta de estaquear, ué. Tem muito para estaquear. Eu tô vendo aí, você está aqui, né? Eu tenho que pagar um companheiro para ajudar eu indo estaquear, porque tem mais dois canteiros abaixo. Estaquear esse aqui? É. Tem que estaquear, tem com bambu e marra o pé, né? Só tem com bambu aí que tu vê, que cai enfia, o pé. Enfia o bambu aqui. Aí enfia com o bambu aqui e marra o pé dele. Ah, igual esse aqui, né? Ó. Aqui, ó. Igual esse aqui, ó.
Aí, ó, esse aqui eu marrei ontem, eu tava caindo. Mas segredos e mais segredos, eu não sabia disso. Tem muito segredo. Eu achei que isso aqui simplesmente se fosse plantado de badalone, tudo bem. Não, tem muita coisa ainda pra fazer. E vai que vai, ó. Eu ia 6 meses correndo, né? Então daqui uns tempos que tirar esse pimentão, isso aqui, você tem que fazer isso aqui, ó. Limpar o pé dele ainda. Aí vai produzir de novo. Vai produzir de novo. 6 meses, aí você corta ele, e renova, brota de novo, tira, aí você tira as brotas de 2 meses. Aqui mais estranho. Põe mais 6 meses de novo. Que situação, gente. Foi um ano. Que eu não sabia. Olha só. Tio Cícero. Oi? Aqui, ó. Isso aqui é uma... Sabe de pimentão que já tem? Fala. Isso aqui é a vaquinha que comeu, ó. Ela pastou, aí quando as brotas saiu. Essas brotas baixas tem que tirar, ó. Essas aqui, ó. Deixar só umas 4 pra riba. Pois é, eu não sabia. Fala, Elia, o que você tá falando? Aqui tem as brotas de pimentão que tem. Vermelho, verde. Aqui. Não serve de nada, né, panhão? Olha que tanto, ó. É? É uma benção do céu, né? Esse daqui, eu gosto dele frito. Quer quebrar lá, Ariel? Né? Põe quebrar, que aqui. Que beleza, né, Ariel? É. É. Aí, até o bambu que eu finquei, brotou. Hã? Esse aí não pode botar. Fincou aqui, o bambu brotou, aí não brotou. Pode. Não e pode. Soltaram você lá, né, neguinha? Ah, soltaram ela. Agora é bom, ela precisa correr um pouquinho. Vovó. Já fosse o mesmo que eu lembro. Não, eu tinha recolhido.